emendado, emendado mesmo, só Malcolm, Ficadinha e Neutron Hotel e Wild Lips? Acho que é. Não. Vem cá, a gente vai... A gente vai falar alguma coisa antes das músicas? Não precisa ficar combinando, não. Não precisa ficar combinando, não. O Franco fala na hora. Quando for cobra, acho legal falar, né? Não, não, acho que justamente o contrário. Acho que você não fala. É, você fala assim, ah, é. Natal, tá, a gente tocar algumas nossas. Não, fala assim, tipo, Pavement. Só isso, sabe? Tipo, se Pavement. Se a gente fosse capir. Aí, é. É. Como é que começa, né? Qual vai ser? Aí, dá pra ajustar a parada na hora, né? Dá. Got hair. Thank you.
pegando pra você. Você vai ser isso. Essa música foi mal. Tchau, garganta. Saudades, garganta. Próximo é King, né? Essa música se chama O Rei das Flores de Cenoura. Queria dedicar essa música ao Jeff Mann. Hã? Queria dedicar essa música ao Jeff Mann. Não vou te comparecer. Não vou te comparecer. Ah, caralho, quem não pôde vir no show foi eu, né, Fro? É. Mas não pôde vir hoje porque ela teve que levar o papagaio dela. Ela teve que tomar banho. Ai, que horror. Que piada horrível. Caraca, merda. Eu falei isso, eu falei que ela teve que levar o papagaio dela pra fazer uma traqueostomia. O dinossauro dela tá gripado. O dinossauro dela tá gripado. Não posso ouvir o momento. Agora no final de uma hora, né? Mas vale a pena começar com baixo nessa música, parado? Hã? Será que, como ficaria melhor? Começando com baixo parando ou sem baixo direto? Que música? Essa. King of Fair Flowers. Acho que tu faz. Thank you.
errei na primeira contagem. Sei. Não, eu tô justificando essa combinação nenhuma. Ai, meu. Eu gosto de estar travado, homem. Toma um chá. Toma um chá antes. Deixa eu. Ou então toma cerveja também, se você não quer. Ah, cerveja pra mais. Eu vou ter que tomar cerveja antes pra tocar. Eu também, mano. Tô pensando que. É a próxima, mesmo. Já? Eu sempre fico com Jesus. Bora. Tá com 16 minutos. Eu vou querer microfone também, deixa eu ver. É, sim. Até pra fazer o... Quanto? Quanto? Hã? Tá, quanto deu? 16. 17, velho. Só? Que merda. Que isso? Tô falando, tudo era mais fácil sem ser estendido, né? É, tem que ser verdade. Thank you.
foda. Não, não. Não. Foi pra te mandar notinha, tipo...